Como é que é, pessoal? Vamos para mais um Ultimate Team e temos novidades. Fiz uma barbaridade ao meu cabelo. É verdade, na verdade eu não fiz, o barbeiro é que fez, mas estou a brincar, não estou a brincar que foi uma barbaridade, estou a brincar que essa é uma das novidades. Então é assim, já tínhamos o Slimani e agora temos o Slimakina! É verdade, pessoal, comprámos o Slimani da equipa da semana. Entretanto há mais coisas, é que já tenho mais jogadores, como podem ver. William Carvalho, Tarap, mudamos a tática para jogar com dois avançados. Carrilha média direito, Brahim e extremo esquerdo. Guarda-redes, Júlio César, escolhi o Júlio César porque faz química aqui com estes dois. São os dois brasileiros. E ah, o Luizão também é novo, vocês não tinham visto o Luizão ainda. Depois do banco temos Salvi, o Carlos Mané, arma secreta, obviamente o melhor do mundo tem, está sempre no banco. Adrien, Samaris, Martins Indy, Baiano, ponta de lança, Abubakar. Depois nas reservas temos Rui Patrício, Gaetan que está lesionado, por isso é que não está no 11. Defesa esquerda, Fábio Ferreira, acho que é Fábio. Rapaz, desculpa se estiver a dizer mal. Imbolá e Paulo Oliveira. E para além destes, ainda temos fora do plantel, Telho, Aquilani, Rafa, João Mário e André André. Mais novidades, o que é que há? Temos treinador, o Rui Vitória. Eu era para ter comprado o Jesus, só que vá-se lá saber porquê. A casa do Rui Vitória brilhava mais. E eu fui pela que brilhava mais. Pá, não sei se é melhor. É isto. Vamos arrancar. Estamos prestes a subir para a divisão 8. Vamos jogar com o Sal em vez do Carrilho, que o Carrilho já estava um bocado desgastado. E é isso. Vamos lá. Ah, outra coisa que eu esqueci de vos dizer já. Comprámos o símbolo do Sporting. Eu, por acaso, ao início não queria ter comprado o símbolo do Sporting. Queria o da Seleção Nacional. Mas não encontrei, pessoal. Eu tentei procurar por seleções e não encontrei. Ajudem-me, digam-me se é possível ou não. Estamos aqui a ver a equipa dele. É boa equipa. A minha equipa é melhor, mas ele também tem uma boa equipa. Também tem a química a 100. E o equipamento comprámos o do Celtic, só para não ser tudo Sporting. Também acho piada o equipamento do Celtic. Não convém largar o comando. Isso! Bora, Jonas! Bora, Jonas! Bora, Jonas! Bora, Jonas! Bora, Jonas! Que defesa! Ui, atenção! Ai, está seguríssima! Então, não caem os dois, os camelos! Corre, Jonas! Corre, Jonas! Ai, já se vai deixar apanhar! Bem, Jonas, não deixou! Cruzamento! Ai, máquina! Slimakina abrindo o marcador! Ganda Slimakina, é isso mesmo! Vai lá, Luizão! O Luizão é muito talento! Epá, não é o Luizão, outra vez é o Maicon! Porra, eles são iguais! Mas o Luizão é muito talento, é o único problema dele! Mas afinal não era o Luizão, era o Maicon, por isso o Luizão ainda é mais lento que aquilo! Ah, Jonas! Ah, não há apanha! Falta! E a falta do Jonas, o que é que o homem fez? Não tem nada! Olha agora este remate! Olha este remate do Jonas! Olha este remate do Jonas, que era quase! Daverson! Olha Daverson, o que era do Belenenses! Vai jogar! Salve o remate! Ai, canto! Estamos a pressionar bem, pessoal, mas se não chegamos ao segundo golo, isso vai ficar tremido! Vamos lá! O Abrahimi! Chuta! É isso! Ai, amei! Ai! Eu queria ter passado a bandeirinha, foi de propósito! Júlio! Agarra Júlio! Que defesa! Slimakina! Quase que era o segundo! Vem Brahim! Chuta Brahim! Porra, também estou a tentar assim remates de longe, não está a fazer muito efeito. Tinha ali dois gajos para passar. Foi um bocado burro agora. Vá lá. Corre, Jonas! Remate em jeito! Ai! Pesa! Porra! Ai! Penalti! Como não? Eu ia rematar e o gajo tirou uma bola! Isto quando é comigo é sempre penalti! O gajo não tirou a bola, o gajo impediu-me de rematar simplesmente! Bem? Bem jogado! Olha o salve! Ah, não! Ah, claro! Tinha que perder a bola! Ai! Ah, não! Ganda corte! Não! Não! Não é penalti, porra! Foi na bola! Eu sabia que isto me ia acontecer! Eu sabia! Eu estava tão à espera, pessoal! A sério! Porra! Mesmo ao meio! Oh, ele não fez nada para merecer este empate, meu. Ele não jogou nada. Ridículo, pessoal, ridículo. Eu podia ter ficado com a bola lá à frente, era o que era. Não devia ter tentado pintar ali com o Brahim e perdi a bola. Pronto, lixei-me. Pronto, acabou. Ei, a sério? Que ridículo! Ai, oh Júlio, devias ter defendido também. Eu também é que eu mandei para o lado. Porra! Rançoso dos abalas, ou lá o caralho da farta. Temos que ganhar o próximo, pessoal. Sem espinhas. Fizemos algumas alterações, metemos ali o Abubakar, Adrien, que os defesas também mudámos, o Martins Indy, e é isto, pessoal, vamos lá. Opa, tanto tempo para arranjar um adversário, mas sério, já estou aqui há 5 minutos. Não há gente a jogar FIFA neste momento, tipo, olha só eu que estou a jogar. Ele tem o Messi e o Griezmann na frente, pessoal. Temos foda. Coentrão também, tem ali o Tiago Mota, acho eu,
do PSG. Ele tem uma equipa muito boa. Vem, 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 vem. Nossa! Adri! Adri! Remata, Adri! Que defesa! Viram aquilo? Bem, oh meu Deus, que passe! Ai, foi na triplar! Mas o Abubakar é que se desmarcou mal, porque isto aqui estava ao lance ganho. Era ele ter-se posicionado bem e estava isolado. Ah pá, agora este gajo para-me o jogo no meio de um ataque. Ai, minha vida. Está a responder uma mensagem. Ou foi à casa de bem cagar. Ah, pronto. Óbvio. Agora desconcentrei. Bora. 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 Bem jogado. Que jogada. Vamos lá, Sálvio. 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 Chuta, Sálvio. Oh, graças, pá. Claro que é falta minha, claro. Não posso ganhar um penaltizinho. Não, penalti é só contra mim. Bem, oi, Abubakar, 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 incha, incha, porco, incha. Coitado, o gajo não tem culpa nenhuma lá por estar irritado do jogo anterior. Muito bem, Abubakar, é isso. Bem, salve a roubar a bola ao Messi. É isso, vem jogar, Sli máquina. Vamos cruzar para o Abubakar, vamos cruzar. Ganda cruzamento. Que gol! Sli máquina a fazer um passo milimétrico. E o Abubakar a conseguir sem hipóteses. Sem hipóteses, Ganda Vicente, pá! Também és máquina, tu! Tem gente para esta beleza! Tens o Messi, mas não assustas, ao mirro! Está desesperado o homem! Está desesperado o homem! Isso mesmo, Júlio! Bem jogado! Bora, Abubakar! Homem! Ai, que lento! Amarelo só! Porra, como? Vai lá, Júlio! Vai lá, Júlio! Vai lá, Júlio! Porra, já fizemos bosta! Era isso! Ai, ai, ai! Outra vez, homem! Isto é ridículo para mim, tipo, um gajo está a jogar... Olha, pronto, agora... Olha, agora perdeste a bola! É bem feito, seu urso! E agora era mesmo um urso que estava a jogar. Ai, ai, ai! Ai, ai, ai! Que defesa, Júlio! Que defesa, Júlio! Ah, porra! Opa, a sério, vocês expliquem-me isto. Como é que uma pessoa para tantas vezes um jogo? Só se for fazer substituições, mas é que ele nem tem feito. Ou se ele é o mesmo urso, se calhar foi hibernar, não sei, digo eu. Pronto. Ai, Brahim ia fazer uma finta. Ai, que jogada. Na boa, isso, Limáquina, remata em jeito, que defesa, mas vai ser, porra. Não, e estava fora de jogo. Remata Brahim, ai, opa, outra vez um remate mal assim. Podia ter ido mais para o meio. Slimani. Abubakar. Ai, a direção ia bem, pessoal. A direção ia bem, mas era um bocadinho menos alta. Vem jogar. Oi, vem jogar. Slimáquina. Que golaço, pessoal. Viram esta jogada? Isto pareceu o Bayern de Munique. Com Slimáquina é outra coisa. Messi, Messi, quem? Ah, não conheço! Slimáquina! Slimáquina! Pois! Atenção! Oh, a torre! Tira! Ah! Cadê o gol por acaso? Ui, ui, ui! Ui, ui! Bem, 3-2, pessoal, estamos a ganhar ainda. Calma, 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 isto é preciso ter calma. Estamos todos borrados agora. Estamos todos borrados. Olha, se eu me deixo empatar, sou o maior nabo. Bem, Júlio, anda Júlio, vamos ter que perder um bocadinho de tempo. Eu odeio fazer isto, mas tem que ser. Ruben Ferreira. Eu tinha dito Fábio Ferreira há bocado. Não, é Ruben. Exato. Disse mal o nome do jogador. Peço desculpa. Não podemos cometer o mesmo erro que há bocado, pessoal. Lamento. Eu sei que isto é horrível, mas... Se tem que ser, tem que ser. Está a nossa ainda. Está a nossa ainda. Agora é aguentar a bola aqui, pessoal. Mesmo assim ganho. Oi, perdemos. Ah! Ah! E acabou, acabou. Obrigado, Deus FIFA. Obrigado, Deus FIFA, por esta dádiva. Estava lixado se o jogo seguisse, pessoal. Se o gajo seguia dali, estava tramado 2-1 com o Messi com a bola ainda por cima. Todos cagados, mas ganhámos. Mas merecemos ganhar, pessoal. Merecemos. Apesar de ter sido rançoso, merecemos. O Jefferson de volta à equipa. Gaetan já deixou de estar lesionado. Estará de volta também. Carrilha médio-direita. Aqui nos avançados é que eu não sei se mete aqui o Jonas em vez do Abubakar. O Slimáquina tem que ir. O Slimáquina tem que jogar. Ele está coitadinho. Se calhar vamos tirá-lo agora neste jogo. Vamos tirá-lo agora neste jogo. E volta no próximo. Está boa a equipa. Vamos lá. Este é o jogo que nos pode dar o título da 9ª divisão. Chiqui 24, acho que era o nome dele. Ah, mas isto agora é só equipas destas? Uma Vorel 83, na divisão 9, isto existe. Mas tem o Marcelo, Modric, Arda Turan, Benzema... Oh, meu Deus. Ainda por cima está no voeiro. Olha, mas com o nevoeiro é bom para o Tarab. Ele está habituado a ver tudo com o nevoeiro. Grande piada. Bem? Bem? Tarab? Remata! Ai, eu não digo que o gajo com o nevoeiro joga melhor. Anda. Bem?
Jonas! Ai, era um golaço! Falta, falta! Ai, era falta minha! Está certo! Está certo! Claro! Eu tenho sempre que ser roubado! Bem, ainda Jefferson! A roubar a bola ali ao... Acho que era o Arbel Lopes, também não era assim grande coisa. Júlio, Júlio, Júlio! Isso! Ai, é o Rui Patrício, pois é! Já agora estava a pensar que era o Júlio César outra vez. Isso! Grande passe! Jonas, como é que o Jonas não me fica com aquela bola? Tarap, remata! Ah, que bosta, remata! Ele deu casinhas na baliza também! Este homem, meu Deus! Mas o Jefferson não brinca! O Jefferson não brinca! Ai, que agora ia brincando! Anda cá, Ri! Anda cá, Ri! Ai, que nó! Ah, não conseguimos passar a bola! Isso! Bem jogado! Jonas! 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 Porra, que defesa! Ai, raio do Casillas! O homem apanha tudo! Mata ali! Bem, ganda Jefferson! O Jefferson não brinca, pessoal! O problema é que ele tem ganda jogadores! Eu ando aqui a ir bem vezes à área dele e não consigo fazer nada! Ele vai lá uma vez e vai marcar! Bem, Jefferson! O Jefferson não brinca! Eu já disse que o Jefferson não brinca! Acho que não! O Jefferson não brinca! Bem... Ai, ganda passe! Ganda passe é isso! Bora, Jonas Pistolas! Oi! Vem, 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 vem! Tarap! Remata! Ah, mais uma defesa do Casillas! Estamos a massacrá-los e não conseguimos marcar um golo! Bora, Gaita! Anda, Gaita! Anda, Gaita! Anda, Gaita! Anda, Gaita! Que golaço, Gaita! É isto mesmo! É isto! Ensina o Benzema como é que é! Esta aqui o Casillas não teve hipótese! Anda a falta! Não era falta, claro! Como é que eu me esqueço daquela regra básica? Faltas é só contra mim! Rei do Gonzalo, lembra-te que faltas é só contra ti! Bora, Jonas! Remata, Jonas! É já daí! Ai, isso, isso, isso! Bem, bem, bem mandado! Bem mandado! É isso, teve que ser! Teve que ser, pessoal! Teve que ser! E queres ver que vai ser expulso? Queres ver? Há bocado aconteceu uma igual! Há bocado... Claro! Claro! Tinha que ser! Tinha que ser! Há bocado aconteceu igual e foi amarelo! Vai, vamos ter que fazer uma troca. Vamos ter que tirar o Abubakar e vamos pôr o Luizão. Vamos pôr também aqui o Samaris. Ficamos com dois médios defensivos. É isto, pessoal. Oi! O jogo continua. Não me estava a perceber que já estava quase a acabar o tempo. Ai, ai, ai. Bem, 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 bem. Chuta! Ah, porra! Espera lá. O Tarap ainda está. Então aquela troca não fez. Pois não! Que estupidez, porra! Ai, a minha vida! Pronto. Agora vou fazer mais uma. Agora vou tirar o Gaita e vou pôr o Sálvio. Casillas a driblar? Está a jogar basquete? Então o gajo largou o comando? Ele foi-se embora? Saiu do jogo? Então? Então o gajo não se mexe? Morreu! Estou-me a cagar! Vou já marcar outro, então! Não conseguimos marcar um gol contra um gajo que está morto! Vamos pôr isto em defensiva, enquanto não se faz a... Esta substituição é de ser feita, mas há de ser nos 90. Mandar a bola para fora, mas é. E brenou o homem. Pessoal, ele largou mesmo o comando. Tipo, cagou completamente. Isto é ridículo. Tinha aqui uma oportunidade boa para me tentar ganhar o jogo, estou com menos um, ou pelo menos tentar empatar. Ele mesmo sem mexer no comando, defende melhor do que eu. É, descansa aí, que assim é da maneira que não cansamos mais os nossos jogadores. Olha mesmo na cara dele. Oh. Isso não tem piada assim. Acabou, ganhamos. É o que interessa, é o que interessa. 3 pontos. Ganhamos 4.500 moedas. Nada mal, pessoal. Vamos lá então estrear-nos na Divisão 8. Vamos voltar a pôr o Slim Máquina na equipa. Aqui o defesa direita é como se tem que trocar. O Maxi fez os jogos todos até agora. Vamos pôr aqui o Baiano. William também tem que sair. William também tem que sair. Vamos pôr o Samaris. Acho que é isto, pessoal. Vamos lá. Primeiro jogo na Divisão 8. Era bom começar a ganhar, mas quer dizer, isto aqui depende também um bocado de quem eu for apanhar, né? Se os KFC. Vamos lá ver como é que é a equipa do homem ou da mulher. Não é assim nada de extraordinário. Aquela que apanhámos antes foi melhor. Quer dizer, claro que isto não significa nada. Se ele jogar bem, isto da equipa pouco importa. Mas aquele acho que é o bebê, ou não? Aquele avançado ali do lado direito, acho que é o bebê. O gajo deve ser mesmo bom para estar na Divisão 8 e ter o bebê. Concentração, camelos. Mas pôr aqui um jogador na baliza, o que é? Isto é perigosíssimo. E ele nunca mais marca. Provoca um estado de ansiedade. Aí agora trocou de marcador. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, oi. A sério? Tanto tempo a marcar um livro para fazer isto? Ganda Jonas! Tarap, te remata! Ah, ganda golo! Muito bem, estou impressionado! Eu não sei como é que ele faz química com os jogadores do Benfica, porque na verdade ele ainda não fez nenhum jogo pelo Benfica. Tarap, te a mostrar que também sabe marcar golos sem nevoeiro. Bem, Gaita! Bem, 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 bem! Ah, Tarap, outra vez! Ai! Ao posto! Não temos sorte nenhuma! Slim Máquina! Que passe! Oh, que passe! Que bosta! Bem jogado!
Bem jogado, Tarap! Oi! É isso mesmo! É isso mesmo! Remata! Ah! O Blocking encaixa na perfeição! Big Luiz ali a dominar a cena! E agora, Slim Máquina? Slim Máquina vai para o golo! Slim Máquina vai para o golo! Slim Máquina vai para o golo! E a barra! Mas vai ser! Não vai! Slim Máquina! Ora, oi! O que é que foi isto? Fez um chapéu! Ia com o Maicon! Com o Maicon! Deve ter feito um chapéu dali com o Maicon! Bem! Bem! Meu Deus! Que jogada, Slim Máquina! Ai, como é que não marcas? Ah, porra! Não, claro que não! Ah, pá, claro que não, que claro que isto não é falta! Claro que é só para mim ganhar estas faltas! Ok, estamos a ganhar 1-0, não é mau, mas já podia, estar lá o segundo, pessoal. Já podia estar lá o segundo. Vai, Samaris, que mata! Ah! Olha, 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 insiste ainda, Gaitan! É, falta! Falta! Não! Não, vocês viram isto? Qual é a diferença entre isto e todas as cargas de ombro que eu faço e que são faltas? Expliquem! Aquilo era um penalti zorro, pessoal! Foi. Tarap! Não! Como? Que Jesus! Digam lá se isto não é azar! Ai, Jonas! Falta ou não? Ah pá, falta, meu favor, aleluia! Vamos rematar com o Jefferson. Onde é que ele está? Está aqui! É isso, Jefferson! É isso, homem! Passou perto. Bora, Carri. Oi, tem que ser agora, porra! Não! Não é desta ainda! Bem jogado, bem jogado, bem jogado! Carri, porra, tem que ser agora! Tem que ser agora! Não! Não, não há maneira! Vou ter que esperar até aos descontos. Ai, Jesus! Ai, ó, pessoal, se eu não ganhar este jogo é bem injusto. Opa, porra! Opa, porra! Paga da Patrício! Paga da Patrício! Também merece ter um bocadinho de sorte, não pode ser só azar! Calma! Calma, é isso! Tem que ser! Porra! Slim Máquina! Aos 89 minutos! Grande cruzamento do carrinho! Finalmente! Marcamos o segundo! Estava difícil ganhar este jogo, pessoal! Olha o Slim Máquina outra vez! Olha o Slim Máquina outra vez! Olha o Slim Máquina outra vez a falhar um! Entramos bem na divisão 8, pessoal! Bom resultado! Primeiro jogo, primeira vitória! 8 pontos para garantir a manutenção. Portanto, mais 2 vitórias ou mais 1 vitória e 2 empates. Para ganhar é que são 15. 15 pontos. Foi isto, pessoal. Espero que tenham gostado. Digam o que é que acharam, se gostaram, se não gostaram, se o que é que eu estou a fazer bem, o que é que eu estou a fazer mal. Metam like se gostaram, se não gostaram metam like. Não, se não gostaram não metam nada. Só metam like se gostarem. Estou a brincar, façam o que quiserem. O próximo episódio disto está de sair daqui a uma semana, 8 dias, mais ou menos, por aí. E vá, fiquem bem e tchau!